você pode me dar uma ajuda? Eu tô com um pouco de pressa. O que você quer? Vem aqui que eu te mostro. Eu preciso muito da sua ajuda. Moça, cadê você? Que lugar abandonado é esse? Tô indo embora, tá? Você tem que me ajudar. Thank you.
ajuda! Para com essa brincadeira tonta. Eu parei aqui pra te ajudar. Você fica com graça. Olá? Eu quero sair daqui! O que você tá fazendo aí? Foi meu marido. Ele me jogou aqui enquanto eu ainda tava viva. Você tá maluco? Tinha uma mulher aqui pedindo ajuda. Aí eu fui atrás dela. Ela tá morta dentro do poço. Você ouviu alguém dentro do poço? Sim, tem uma mulher morta lá. Cara, se você ouviu alguém falando dentro do poço, ela não tá morta. Ela tá viva, a gente precisa ajudar ela. Vamos lá, me leva lá. Não, eu não vou voltar lá não. Não, mas você tem que mostrar pra mim. Não. Vem cá, meu, vamos lá. Mostra pra mim, só me mostra. Aqui? Cadê esse povo? Olá? Tem alguém aí? Eu te juro, ela tá aí dentro pedindo ajuda. Cara, você deve estar sonhando, não tem nada aqui, cara. Só água. Ela tá aí dentro. Eu tenho certeza. Ah, então você deve enxergar melhor que eu não tô conseguindo ver nada. Dá uma olhada aqui, vê se você vê alguma coisa. Eu tenho certeza. Ela tava aqui dentro. E por acaso ela te falou que foi o marido dela que jogou ela aí dentro? Oi, como você sabe disso? Porque eu sou o marido dela. Thank you.
Onde você pensa que vai? Tem espaço para mais um lá no poço.